Vamos lá, César, vamos tirar esse bicho da água. Tirar, subir? Tá filmando já. Filmando? Já. Bora, danado. Ah, moleque. Aí o danado do peixe veio. Ah, garoto. Gira ele um pouquinho. Aí, isso. Uma pinta do menino é, rapaz. Olha lá. Agora eu vou soltar ele, hein? Soltar ele na panela. Moleque. É o Black Baser.